Bem, pessoal, estamos aqui com o José Carlos Zen, né, proprietário da cervejaria aqui, a Zen Beer. E, José, eu queria que você contasse um pouquinho mais da história pra gente, da Zen, e do que vocês estão fazendo aqui, do que vocês estão produzindo de cerveja. É, nós começamos em 2005. Na verdade, começou em 2003, a vontade de fazer um chopp, uma cerveja, igual que se bebe na Alemanha. Com a pureza da Alemanha e tudo mais. E meu pai, nós um dia nós convidamos um mestre cervejeiro chamado seu Kurt Zastroff, no qual ele topou nós fazermos um chopp de altíssima qualidade que hoje é a Zen Beer. Quando ele fez a primeira taxada, que a gente chama de taxada de 100 litros, a gente já no sabor aprovamos o produto já na primeira. E gozado que essa primeira taxada foi servida no aniversário da minha mãe, que é uma grande degustadora do chopp. Ah, lógico, 100 litros para a família não era nada, e aquilo, a demanda sempre foi maior do que a oferta. Nós decidimos então comprar um equipamento de 2 mil litros, ou seja, uma taxada de 2 mil litros. E aí surgiu também o nome da cervejaria, né? Nós pegamos o nome Zen, que é o meu sobrenome, Z-E-N, e colocamos o H no meio, em homenagem ao meu pai, que se chama Hilário. E aí surgiu a palavra Zen, que é 10 em alemão. E aí, lógico, nós fizemos um logotipo do 10 alemão. E de lá para cá, nesses 5 anos, a cervejaria cresceu. Hoje nós temos uma região de 200 quilômetros, atendemos de Joinville a Florianópolis até Rio do Sul. E quantos tipos de cerveja vocês estão fabricando hoje? Nós fabricamos 4 tipos. A Pilsen tradicional, que é uma característica da Zen Beer, que é um chopp não filtrado e não pasteurizado. Nós temos a Heller, que é um chopp à base de 2 maltes, um malte Pilsen e um malte caramelizado. O chopp Porter, que é uma receita antiga do nosso mestre cervejeiro, que ele tirou lá do fundo do baú, que é o chopp fabricado através de 3 tipos de malte, o malte Pilsen, o malte caramelizado e o malte torrado, que ele te dá um buquê no final de café. E o Extra, que é um chopp que nós fizemos, é uma edição especial, que ele é um Pilsen que tem o dobro de álcool e matéria-prima. E quem quiser visitar vocês estão recebendo o pessoal como? Olha, é só entrar no site da Zen Beer e mandar uma mensagem pra gente e agendar com no máximo 24 horas, 48 horas de antecedência. É um prazer recebê-los. Com prazer. E vocês têm um bar aqui também que funciona muito bem. Temos, né? Aqui na frente um bar que funciona de segunda a sábado. Nós temos, além das comidas típicas, um cardápio muito bem elaborado. E agora no inverno nós vamos servir sopas bem interessantes. Cremes, sopas e a base de pinhão também.